evolução foi muito rápida, não foi? A televisão engoliu tudo isso aí. A evolução de tudo. Novos prefeitos, televisão, rádio, avião, futebol. Quer dizer, esses camaradas vão desaparecer. Você não acha mais qualquer um, não. Tá custoso, viu? Perdido nas ruas da familiaridade, cidade que conheço tão bem. Destino traçado, ruas, sentidos, fluxos, caminhos automáticos. Hábitos são prédios altos. Eu sei muito bem onde estou, mas não me lembro aqui. Só sei que aqui é o lugar que me lembro. Essa casa do vovô aqui até me deu saudade. A gente não tem assim, aquela noção daquilo que já passou assim, muito tempo. Que a gente desmazela, não zela, né? É uma coisa que não podia ser demolida, viu? De uma árvore nós passava para outra, brincando de pique. É, desse jeito. Aí correndo um atrás do outro, de um galho a gente passava para outra, ia passando para outra. A minha tia ainda tem um quintalzão lá ainda. O progresso vai chegando, vai... Quer dizer, antigamente como é que era? O homem, sapato, quando não era verniz, era bem engraxado. Meia, de acordo com o sapato. Calça, cinto da cor do sapato. Gravata, da cor do terno. O terno bem arrumado. O cabelo penteado. Barba feitinha. Você entendeu? Então, para isso, o que que acontece? O alfaiate tem serviço. Vai ficar só barzinho para vender bebida, pinga, jogo de bicho, essas coisas, mas o resto do comércio pequeno vai desaparecer. Aí vocês vão sentir falta, porque através dos pequenos é que surge o grande, eu não esqueço disso. Prestigiando só os grandes. Vai ficar na mão deles, aí eu mesmo vai ter saudade agora. A minha sorte é que eu estou no fim de carreira, estou segurando a chuteira, né? Cidade de arquivo. Aqui as ruas que passo dão lugar às ruas que passam por mim. Os espaços no caminho, impressões sem cor, amarelecidas, se tornam um espaço das histórias. Era do Bar na Mineira, na Drogazil. Então a turma ficava na porta do cinema e as moças passavam para lá, para cá, para lá, para cá, até da hora do cinema. Eu, por exemplo, eu tinha meus fãs que a gente marcava um encontro que tinha o Cine Uberlândia e o Cine Regente naquela época. Aí eu falava, vamos lá pro Cine Regente, pode me esperar que eu vou. Aí eu, para poder picar, eu vinha pro Cine Uberlândia. Aí me ligava, ah, mas você não apareceu. Eu falava, ah, não, mas é porque eu vi o filme que eu pensava, aí eu resolvi fui pro Cine Uberlândia. Tinha um que tinha uma moto que gostava. Moto não, naquela época era lambreta. Ele afundava a rua da minha casa. E se você estivesse sozinho, você convidava uma madame para. Vamos ver um filme comigo? Tá? Não, já tem compromisso, então você dançou. E às vezes alguém aceitava e dali começava o namoro. Quando eu ia no Cine Éden, no Poeirinha, eu ia muito com minha tia. Então, eu ia de traje comum. Agora, quando era no Cine Uberlândia, quando eu ia com a namorada, era de terno e gravata. Nos trinques mesmo. É, então, para ir embaixo e tinha em cima. O puleiro lá em cima podia à vontade. Nós comprava pipoca, fazia as bolinhas para jogar nos ricos lá embaixo. Olha só. Safou, nós jogava lá embaixo. Embolava tudo lá embaixo. Mas quem fazia machucado? Que mania. Mas nós jogava. Thank you.
tocar no cinema mudo. E ela veio e tocou e venceu. Assim, eu mesmo, no Cine Avenida, tinha orquestra, né? Tinha... Também os músicos passavam de cinema lá na porta de casa. Levaram o cinema para tocar no... Era cinema mudo, né? Depois de uns tempos, tocaram na orquestra, ópera, tudo era... Para ela, era fácil. Que maravilha. Minha mãe era talentosa. Eu lembro direitinho do meu bisavô, Felisberto Salles Carrejo. Ele ferrava carro, ele fazia foice, ele fazia machado, ele fazia enxada, ele fazia tudo lá na terra. Ele era ferreiro. Ele era ferreiro e bom, velho Felisberto Salles Carrejo. Tudo tem uma história, né? Então eu coloco tudo aqui, porque aí eu quero ver a fotografia no mente. Porque minha mãe guardava todos os jornais. Meu pai foi proibido de escrever aqui, então ele ia para Itumbiara. Que a briga dele era com a Prada, não era CEMIG. Ele descobriu como é que a Prada roubava energia do consumidor, com palito de fósforo. Então ele fez uma passeata aqui, ó, nessa avenida aqui, que chamava Vila Operária. Então ele fez aqui, tem assinatura de todo mundo, ninguém pode falar, ai. Temos direitinho. Eu lembro da Revolução de 24, eu estudava no Bueno Brandão. Então, eles hospedaram os soldados do Bueno Brandão. E eles ficaram já encheirados, os mineiros, com os paulistas, e também na Poço Pena, com os goianos. Onde morreu o Virmões, tinha minha irmã Irani. Ele fez assim, Pouso Alegre, era artilharia, era artilharia. E o papai levou um tiro nessa procissão de velas, nessa procissão, porque ele saiu com velas na mão, porque a luz não iluminava. Então todo mundo com a velinha na mão. Por isso que existe aquela história, né, de que a luz era um tomate maduro? É, isso mesmo. Papai, eu era muito pequena, mas a mamãe contava depois como é que era. Diz que parecia uma tangerina. Essa foto aqui... Na porta da igreja, do lado de cada igreja. Que o Vasconcelos derrubou. Ele cometeu esse crime, ele deve esse crime. É o prédio que foi a primeira matriz de Uberlândia, que depois foi reformado e transformado. Velha, eu casei lá. Então são coisas maravilhosas. Aqui, ó, o papai e a mamãe namorando no alpendre. E ó, a titinha aqui. Aqui no colégio que eu estudei, o ginásio, no colégio das irmãs aqui, era Nossa Senhora das Lágrimas, que hoje é só Nossa Senhora. E a casa era debaixo da sardinha aí, uma casa velha que nós compramos, eu construí essa aqui. Olha só. Isso tem 30 anos que ela foi então demolida. Então aqui de novembro é aqui, porque é de paz. Aqui, aqui de novembro eu é sei, aqui. Eu ó. Sei, isso que eu tô falando. Cidade... É difícil você mudar uma cidade. Devido ao alargamento das ruas. Não tem jeito de você tem que deixar preservado o que está preservado. Exigir nos novos loteamentos um moderno, entendeu? Ruas com 50 metros de largura, as avenidas, né? Com o canteiro central. Eu idealizava assim que lugar para ciclista, né? Lugar para as motos separado. Eu já pelejei para estudar, assim, para não ter desastre, coisa. Porque aí você tem as duas mãos, né? Uma mão e a outra separado com o canteiro central. Fazer ruas, nunca ruas de 12 metros, no mínimo rua de 30 metros. Cadê a Jampira com o canteiro no meio? Aqui com o canteiro no meio, isso mesmo. Agora, esse lugar aqui, não tinha os postes também, aqui. Tinha os postes, justamente. Eu lembro dos postes aqui. Luz aí. Lá em cima terminava nos armazéns da Mogiana. Tinha que fechar aquelas porteiras, passar aquelas coisas na Floriano, na Cesar Alvim, e fechava para os carros dar tempo da locomotiva passar. Você vê aqui é Mogiana, né? Então eu não saía de lá, eu quando criança sempre ia lá, principalmente na hora que o trem chegava, a gente ficava. Doido para ver a chegada. Maria Fumaça.
gente chegava tudo queimadinho assim, as brasas pegavam na gente, queimava a roupa. Mas era bom. Ainda dá saudade que eu ia com meu avô, que fazia as manobras. Eu sempre sonho com o pátio ali à frente, o estacionamento dos carros ali, entendeu? Confrontação daquelas ruas ali da praça. Isso vem no meu sonho direto ali, o lugar que eu mais brincava ali. Mamãe lembra que o Grande Otelo engraxava lá. E ele tomou o nome de Grande, o apelido de Grande Otelo, porque é caso que ele engraxava em frente à portaria do Grande Otelo. Sebastião Prata. A senhora chegou a conhecer ele? Conheci, era menino, magrinho, capetinho ele era assim. O último almoço dele, dia 21 de novembro, que é o dia do meu aniversário, de 1993, ele falou para a menina, abre o piano, e me chamaram Pititinha, Pititinha, abre o piano, coisa que ela era grande, né? Então, eu falei, o que você quer que eu toque? Luz da Ribalta, que eu vou encenar Charles Chaplin. Ele foi lá dentro, em cima da camiseta, ele vestiu o paletó, veio com um guarda-chuva, imitando a bengala e ensinou. Eu não esqueço daquilo. Quando foi esse dia 21, dia 27 ele morreu no aeroporto da França. Ele sabia que não podia. Esse aqui, esse sou eu, é o vagabundo aí, vagabundo. Você não tem que ser vagabundo, senão não vai nada, não. A arte. Enquanto você é amador, você tira boas coisas, você profissionaliza, começa a vender o seu trabalho, não tem valor mais. Mas que porcaria serve, que porcaria serve. São tantas a mesma cidade. Cidade dos caminhos, possibilidades de ir e vir. Cidade dos espaços, possibilidades de ser e estar. Memórias, possibilidades concretizadas. Cidade, concreto concretizado. Cabarroupa, lá no Cabarroupa. O nome é Clube José do Patrocínio. Mas o crioulo é doença. Aí. Nós põe apelido em tudo. Nós fazíamos tudo isso, viu, Cadinho? Eu e o Bolinho, hoje, somos colegas. Vou fazer um terno e tal. Mas faz não. Vamos tudo de branco, terninho branco e coisa, né? Só que ele podia vestir o terno aqui embaixo. Vestir lá em cima. Mas você saísse daqui com um sapatinho engraxado dentro de casa? Chegava lá no. Na chuva era só barro e na seca poeira. Teve uma época que apelidaram até pé vermelho. Daqui de pé vermelho. Ah, quando tinha aquele locutor charqueado, então aqui era pé vermelho, lá no custódio era o sai caixote. A gente chegava lá no centro da cidade, né, e começava a andar a marca. Ia ficando. Olha que recordação que eu tenho disso aqui, olha só. O matador municipal, que é isso, meu Deus do céu. Hoje aqui tá diferente aquela. Como é que chama de Ronda Baixeira, que a gente tem aquela coisa de tiar? Acabando o morro, tinha uma árvore grande, sabe? Uma maracona ali. Então nós ia lá, todo mundo ali. Ainda bem que ninguém roubava esse negócio de cada um. Deixava ali que podia ir embora. Ah, sapato velho, quem que roubar? Então aquilo ali tudo era terra. Aqui era calçada, essas coisas, aqueles paralelepípedos, né? Então a gente pegava a bicicleta e ia lá pro matador. O bairro era pobre, eles chamavam a gente também de índio, né? Índio, é.
Mas quando era a época 7 de setembro, 13 de maio, que tinha aqueles bailes atrás de um rigor, o pessoal do fundinho ficava esperando a gente subir para ver como que a gente ia, porque sempre a gente ia mais bem arrumado. Tá fraco ultimamente. Tá fraco. E tá muito sem. O pessoal hoje tá querendo fazer mais a coisa industrializada. Então. Quase que descartava. No instantinho acaba. O que a gente faz aqui dura o resto da vida. A gente passeava ali na jardim ali. As moças passavam vai e vem ali, no dentro das moças, era ali na Praça de um Carneiro, no Coreto aqui. Eles passeavam os namorados pra gente, passeavam pra lá, pra cá, voltavam na esquina, voltavam, davam a volta pro jardim. Né? Na porta do Cimbeirão tinha o vai e vem. Aí eu falei. Moço vai e vem. Né? Os rapazes sentados. No passeio de lá, no passeio. E as moças fazendo vai e vem. E até na Goiânia, no tempo da moda, voltava, passava por Porto Cimberlândia. E na Praça do Bobilhão também. Tudo de terno, de linha, aquela banca lá, sapato, cromo, todo escovado, brilhava o sapato. E as mulheres subiam e desciam. E subiam. Então, não fala, não tinha uma palavra. Os rapazes ficavam encostados, assim, lá nos carros, assim, é. Olhando as moças passar. E a gente jogando chave em cima dos rapazes. Ou se não, assim, ah não, mas aquele ali não dá pra gente olhar pra cara dele. Você viu o cara de boba, alguma coisa assim, nesse Nossa sentido. Senhora. A gente entrava no bar da mineira, aí, garçom, traz a conta. Não, já foi pago, mas quem pagou pediu pra não contar. Pra não então contar. Fala, muito obrigada. Ele é o maior respeito do mundo. O negócio, nem pegar na mão, A gente não tinha lazer, assim, onde ia não ser cinema. Então, era assim, do lado da subida do lado direito, era dos pretos, de lá era dos brancos. Então, a gente ficava, subia, descia, era o vai e vem, pra namorar. E os brancos faziam a mesma coisa do outro lado. Subia, descia. Vai vem. O bar da mineira nem pensar, né? Quando fez Belândia Clube também preto, não entrava. A única coisa que prestava que era bom para a sociedade era a sessão das seis. Você já viu falar? Então elas entraram numa fila. Quando era no Sino Belândia, a fila vinha no. Hoje é perto do Tubala, ali era um posto de gasolina. Certo. Dali e vinha outra fila lá da Livraria Pavão. As putas e as mulheres da sociedade vinham ficar do lado de baixo olhando a moda. Elas ditavam a moda. Andavam bonitas, bem trajadas, cada roupa, rapaz. Ditavam a moda. No outro dia que as moças ricas mandavam fazer um vestido daquela. Eu quero daqui. Não, aquela foi fulana que fez. Então eu quero que ela faça também para mim. A melhor loja aqui era a Goiânia, você sabe mais do que eu. O templo da moda. Eles levavam os tecidos para os bordel, tecidos, os pacotes, para eles escolher lá, eles cortavam o que elas quisessem. Tinha os jogadores também, e tinha os fazendeiros, e tinha os pobres também que frequentavam, mas se misturavam ali. Mano. A cobra tinha 35 mulheres lá. Né? Tinha aquela casa da esquina que demoliu agora, tinha mais umas duas para baixo, ali era tudo da